Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos aí a mais uma livezinha do Betrick. Hoje estamos aqui numa terça-feira de tarde. Vou mostrar para vocês um pouco aí do Bronx, certo? Bronx, Nova York e também um pouco do Harlem mais tarde, né? Mas por enquanto vamos começar por aqui. Espera aí, deixa eu virar aqui. Como é que vocês estão? Acabei de descer aqui do metrô. Eu tô numa parte mais... deixa eu arrumar aqui. Tô numa parte mais tranquila do Bronx. Tô no sul do Bronx, né? South Bronx. A gente vai andar um pouquinho aqui e depois a gente vai atravessar, vamos pra Manhattan, né? Que o outro lado já é o Harlem. É, dois bairros aí considerados mais casca grossa de Nova York, né? Mas vamos que vamos, rapaziada. Estamos aqui na frente de uma universidade, né? Hostos. A universidade, Community College, né? Que é uma daquelas universidades mais baratas. Não é público, porque não tem universidade pública aqui, né? Mas é uma universidade um pouco mais em conta. É desse programa chamado CUNY, né? Que é o The City University of New York. Que é um dos projetos aí que a galera consegue faculdade como se fosse uma bolsa, né? Vamos que vamos aí. Salve, salve pro Robinho. Salve, salve pro I Love Nova York. Salve pro Roberto. Tamo junto, rapaziada. Vamos começar a andar aqui. Eu desci nesse metrô aqui, ó. 149, rua 149, né? Com a Grand Concourse, que é uma avenida aqui. Antigamente eles falavam que era a quinta avenida do Bronx, né? Essa Grand Concourse aqui. A gente não vai andar nela, a gente vai virar à direita aqui já. Que a gente vai tentar ir mais a fundo no Bronx, né? Vamos lá pra Third Avenue, conhecidíssima aí, avenida dos... avenida da quebrada, né? Nova Yorkina aí. Certo, rapaziada, deixa eu virar a câmera aqui. Antes da gente começar, né? Começar a andar profundo aí no Bronx, eu queria deixar aqui minha mensagem a respeito aí da morte do brasileiro, o influenciador, o Jesse, né, cara? É, o pessoal já tá comentando aí no chat, né? Porque é algo que tá sendo divulgado na mídia agora. Pra quem não conhece, esse é o cara do Churastei, né? Um cara que saiu, acho que lá de Santa Catarina, num Fusquinha. E tava viajando nos Estados Unidos, né? Ia pro Alasca, acredito eu. Não acompanhava ele de perto. Mas infelizmente acabou morrendo aqui nos Estados Unidos, né? Aqui no estado de New Hampshire. Acidente de carro, né? Infelizmente morreu ele e o cachorro. Então fica aí um... botem o F aí no chat, né? Em respeito aí ao Jesse e ao Churastei, que perderam a vida. Uma pena, né, cara? A gente não tem controle de nada nessa vida, né, gente? Mas vamos pra cima aí. Só queria já... tá passando o trenzão aqui, ó. Só queria comentar disso, né? Por agora, já no começo da live. Porque como é um negócio que tá na mídia aí hoje, vai todo mundo tá falando. É foda, né? Vou mostrar aqui pra vocês rapidamente. A gente tá aqui, ó. Lá é o sul, se você olhar para lá você vai ver aí Manhattan, né? Aqui passa alguns trens. Não sei exatamente qual trem, não tá focando também, né? Para ajudar a gente aí. Aí, agora sim. É os trens de viagem, né, rapaziada? Esse aí é o Metro North. E ali atrás é o Metro North também, que vai pro interior, Upstate Nova York, né? Lá embaixo vocês estão vendo o Harlem já. Mas enfim. Algo complicado, né? Esse bagulho de trânsito aí. A gente tá aqui no Bronx, eu queria falar de outra coisa com vocês também, rapaziada. Coisas não muito positivas, né? Aqui no começo da nossa live. Mas acho que vale a pena comentar, porque a galera sempre tá querendo saber o que tá... Salve pra Vanessa aí, tamo junto, Vanessa. É, então, fiquei sabendo recentemente aí também, coisa de hoje, né, de brasileiros que estavam aqui em Nova York, no Harlem, sofreram xenofobia. Isso aí foi pessoas que eu conheço, né, não uma pessoa famosa de internet, não. Pessoa que eu conheço mesmo, sofrendo xenofobia aqui. Aparentemente, o pessoal era moreno, né, estavam no metrô, no Harlem,
E aí o negão entrou e começou a chamar eles de macaco, tá ligado? Falando que a elite americana eram só os brancos e os negros, que os sul-americanos que vão pra puta que pariu. É, isso eu tô falando pra vocês as palavras dessa pessoa que sofreu essa xenofobia aí hoje. Como eu falei, brasileiros, né, que eu conheço, que estão aqui a passeio. E pra mim foi um choque quando eu ouvi isso deles, porque eu nunca passei por isso, né? Nesses 5 anos morando aqui nos Estados Unidos, eu nunca passei por uma coisa dessa, também nunca nem ouvi, tá ligado? As pessoas que vêm pra cá passar por alguma coisa dessa, mas aconteceu aí, então tô passando a informação pra galera ficar esperta, né? Que às vezes, tipo assim, te acha que Nova York é perfeita, não é, né? E aí um dos crimes que mais acontece, né? A única coisa mais perigosa nesse momento aqui em Nova York, 2022, é esse tipo de crime de ódio, né? Das pessoas sendo racista, xenofóbica, homofóbica, né? Ó, perguntaram aqui, ó, quem disse isso foi um negro? Sim, foi um negro americano para um brasileiro, né? Para um grupo de brasileiros no metrô que estavam de boa, sem ficar conversando, estavam nem conversando em português, estavam de boa. Enfim, as coisas, né, não muito boas ultimamente nesse quesito aí, mas também acredito que seja questão do bairro, né? O Harlem não é um lugar muito, muito seguro. Tipo assim, eu sempre andei por lá, raramente acontece uma coisa dessa, né? Mas esse tipo de coisa é mais difícil acontecer em outras áreas de Nova York, né? Porque o Harlem é uma periferia mesmo. Mas fica a dica aí, rapaziada, que pensem em vir em Nova York, só fiquem atentos, né? Isso não é algo recorrente em todas as porções de Nova York, só em pequenos lugares, né? Bom, a Tereza falou: a mim já disseram que eu, sendo portuguesa, não poderia assistir os seus vídeos. Como não pode? Salve, salve aí para os portugueses que estão assistindo a live do Patrick aí do outro lado do oceano. Tamo junto, pode assistir a live do Patrick sim, português, brasileiro, italiano. Se tiver entendendo, tá ótimo. Tamo junto, aqui a gente tá no coraçãozão do Harlem mesmo, né? Como eu falei no início da live aí, South Harlem não, desculpa, South Bronx, né? A gente tá começando no Bronx, o Harlem a gente vai depois, tá ligado? Presença da polícia aí, né? Olha o Scrod Monkey, salve, salve, meu querido. Tudo beleza por aqui, cara. Almocei por agora. Na verdade, até almocei com a minha mulher hoje. Parti pra cá, né? Pra fazer essa livezinha pra vocês. Queria ter feito a livezinha mais cedo, cara. Mas tá bom, né? Acabou que não deu, tava ocupado lá com os processos. Parece uma coxinha isso aqui, né? Coxinha, pastel. Isso aqui é tipo típicos salgadinhos, né? Que os hispanos vendem. Olha aquela linguiça ali, tá preta, velho. Impressionante, né? Deixa eu ver o nome desse lugar aqui. Esse aqui é o La Isla, né? Comida crioula. O que é comida crioula, gente? Vocês sabem? Mas eu vi uns empanados ali, parecido com comida brasileira, né? Coxinha, como eu falei pra vocês. Vamos continuar subindo aqui. Ó, o Daniel perguntou, cigarro é tabelado aí também? Cara, sim, cigarro é tudo o mesmo preço por estado, né? Então, aqui em Nova York, preço dos cigarros é tudo um. Aí se você vai para New Jersey é outro, se você vai para Filadélfia é outro, né? Porque de acordo com as taxas de cada estado aí, né? Ó, tá tendo uma venda de rua aqui, hein? Aqui no Bronx é muito comum. E a galera falando muito espanhol nas ruas aqui, né? Tipo, essa região aqui é muito comum você ver a galera falando em espanhol. Porque é mais descendentes de hispanos, né, rapaziada? Sim.
Aqui, ó. Farmácia, uma farmácia que não seja aquelas CVS, né? Só quando você vem mais a fundo nos bairros aí que você encontra, tá ligado? Farmácia normal de vila, né? Enfim, rapaziada, aqui é comum vocês verem aí bastante comércio, né? Porque isso aqui é uma avenida comercial que a gente tem aqui. Vou mostrar pra vocês ali do outro lado, ó, lojinhas de desconto. Triple discount, desconto ao triplo, né? Bem bacana aí. Tem mais uma farmácia, os caras gostam de farmácia aqui, né? Da hora, salve pro Marco, Márcio Vinícius, tamo junto, meu querido. Obrigado aí. Vamos seguir aqui. Ó, em inglês e em espanhol, né? Serviço a domicílio. Ó, o João Maurício aí acompanhando a live e trabalhando. Salve para Salvador, Bahia aí, tamo junto, pessoal de Salvador. Eu não falei do clima aqui hoje, né? Nem do horário, como eu costumo falar aí. Deixa eu ver aqui, salve aí pro Benício, salve pro Zero Beach. Tamo junto. Agora é 5h50, rapaziada. 5h50 da tarde, quase 6 horas, né? E os graus... Não tá, acho que deve tá 20, né? Menos de 20 até, tá um pouco frio. Vou mostrar aqui o traje do Patrick de hoje. Isso aqui já é a Third Avenue? Não é ainda. Tô de manga longa hoje. Tranquilo, manga longa e de bermuda, né, molecada? Aí, ó. Tá 17 graus, acho. Tá um ventinho assim. Mas nada que precise colocar jaqueta e tal. É bom, né? Pra dar uma melhorada aí, que esses últimos dias foi demais. E olha aí, rapaziada, queria falar pra vocês também que aqui é parecido com o Queens, né? Olha aí, ó, aluga-se quarto pra uma ou duas pessoas. Só ligar no número aí, ó. Aqui é igual no Queens, no quesito nos postes, né? Tipo, ah, quartos vagos, tal, aqui tem mais, ó. Só que esse aqui é outro. Aí, ó, quartosvazios.com. Deve significar quartos vazios, né? Obviamente aí. E aqui vocês vão ver muito camelô de rua, né? Muita banquinha, lojinha de rua, porque é o Haná Mandioca. É o Bronx, né, rapaziada? A banana 3 por 1. A blueberry tá 2, o morango tá 3, a uva tá 3, tomate tá 2 por 1. Bacana, né? O André perguntou, aluguel aí fazem mensal ou semanal? Cara, o aluguel ele é feito normalmente mensal, né? Quando você tem aluga uma casa tal, mas se você aluga um quarto, às vezes o pagamento é semanal, mano. Não dormindo aí, né? No meio da rua. Você não sabe se o cara tá tirando um break do trabalho, descansando, ou se ele tá drogado ali na rua, né? A gente não sabe. Olha os produtos aí de. Olha os boné, R$2,99, 2 por 5. Caramba, boné barato do cacete. Caramba, olha os produtos aí de farmácia. Batom, um monte de bagulho de feminino, né? Aí tem uns pingentes e tal. Tudo falsificado, rapaziada. Aqui o Bronx, vocês estão ligados, né? As joalherias aí que os rappers vêm. Olha o valor das joias aí, ó. Sale, R$259, R$59, R$19, né? Olha os anelzão, R$39, R$19. Bacana. Tipo uma feira mesmo que aconteceu aqui hoje, né? Vocês podem ver aí. Chegando aqui em outra estação. Essa aqui é a Third Avenue. Melrose. Nossa, isso aqui é um hub, hein? Olha o tanto de gente no bagulho, moleque.
Caralho, e os caras falam que Nova York é só Manhattan, né? Tanto de gente que tem aqui. Imagina isso aqui num final de semana ou num sábado de sol, né? Vamos atravessar aqui. É um pessoal bem diferente do pessoal lá de Manhattan. Outro público, né, rapaziada? Outras ideias. Outra Nova York, né? Olha lá os produtos à venda do lado ali da estação. Mano, tomando um sorvetinho ali. Caralho. E nem tá calor pro mano tá com aquela roupa, sem roupa, né? Tá mostrando os músculos dele. Bastante música hispana aqui, né? Só os espanholzinhos. O André Marques perguntou, tá sabendo o que aconteceu no Texas? Não, cara, não estou sabendo. Não li nada. Só fiquei sabendo da situação aí do brasileiro que morreu, né? Porque... Oh, you're not on the camera. O bagulho, a mulher tá reclamando aqui, tá falando, não, cuidado pra não aparecer na sua câmera aí, né? Eu falei, pode ficar tranquilo que você não vai aparecer não. Ela tá reclamando aqui, tá falando uns nomes aqui atrás. Tipo, tira essa merda daqui, que não sei o quê. Ah, começou a hostilidade contra o Patrick aqui, né? No Bronx. Mas a mulher é doidona. Tá lá falando sozinha até agora. Tipo, tem um pessoal que é mais maluco das ideias e ficam assim, né? Tipo... Ah, tira essa câmera daqui, não sei o quê. Cara, não tem alguém te filmando? A pessoa tá paranoica, tá ligado? Eu falei assim, ó, pode ficar tranquila, minha... Seguir aí. É, tá falando, ó, eu só fiquei sabendo do bagulho do brasileiro que morreu porque um amigo me mandou, tá ligado? Eu não fico olhando muita notícia e tal, mas não fiquei sabendo o que aconteceu no Texas, não. Provavelmente mais uma desgraça aí, né? Como se ela fosse uma estrela, né? Pedindo pra não aparecer. Olha os manão da bike. Bem típico. Tá se achando a última bolacha do pacote, a tiazinha, né? Tiazinha do Bronx. Olha o açougue. O pessoal fala que não tem açougue. Periferia de Nova York tem, ó. Açouguezinho. Deixa eu parar aqui, deixa eu ver onde que é a tal da Third Avenue. Que eu tenho que virar. Eu acho que é muito, muito mais lá pra frente, né? Parar aqui e ver se ela passa. Ou se ela ficou lá pra trás, né? Deixa eu ver aqui. É ela? Não é não. É um tiozinho. Tiozinho mexicano. Deixa eu ver aqui. Third Avenue. Tá chegando Third Avenue? Já passei da Third Avenue já. Vamos voltar ali que eu tenho que descer na Third Avenue, né? Então vai ficar muito longe. Vou dar a volta do outro lado da rua. E aí a gente vira na Third Avenue, a Avenida 3, né? Que é uma avenida clássica aqui de Nova York também. Mas vocês viram aí, lotadaço, né? Vamos deixando o like aí, a rapaziada tá falando que no Texas houve um atirador de escola, né? 18 anos. Puta, que pena, né, cara? Esse tipo de coisa, nossa, não para de acontecer, né, velho? Os caras, mano, desde sempre, desde que eu vim morar aqui, sempre teve essa parada aí. E desde antes, até muito antes de eu vir morar aqui, já existia essa parada aí, né, de... É, bagulho de school shooting, né? Eu fiquei sabendo uma vez que o motivo pelo qual aqui nos Estados Unidos tem muito desses eventos, né? De que o adolescente vai lá, tal, mata todo mundo na escola. É por conta do... Por conta de como é o ambiente escolar aqui, né? Tipo assim, minha namorada já me falou isso, amigos americanos já me falaram isso. Que a escola aqui é muito dura. O bullying aqui, ele é real, tá ligado? Ele, tipo, é muito forte. Então, às vezes a criança, ela tá passando por uma coisa dessa, né? O adolescente passou por isso. E aí não tem com quem conversar, não tem ali um familiar que apoia e tal. E aí acaba acontecendo uma desgraça dessa, né? Tipo, a criança vive nessa pressão, nesse bullying desde cedo, né? E vocês sabem que criança não sabe lidar com isso. Às vezes nem adulto sabe. E aí acontece, mas eu não fiquei sabendo não. Depois que eu chegar em casa eu vou dar uma olhada aí. Uma pena, né? Olha o Zica das Bicudas aí, salve, salve. Ele indicou um documentário
tiros em Columbine, que explica bem aí. Valeu, Zica. Rapaziada, quiser ver o documentário aí, pra entender mais o porquê que isso acontece tanto aqui nos Estados Unidos, né? Zica botou aí. Vamos seguir, vamos não perder a 3rd Avenue agora, né? Que a gente passou direto da última vez. Passamos, eu nem vi a plaquinha, cara. E eu tava olhando. Que às vezes... Ah, essa aqui, ó. Achei, ó. Que às vezes uma avenida ela é mais escondida. Tipo, é uma entrada que vira duas avenidas, né? Ó, Joy colocou aí, as crianças dos Estados Unidos são muito negligenciadas. Não, não vou dizer que todas as crianças são negligenciadas, né? Mas existe sim uma grande preocupação aqui em relação à alimentação das crianças, né? Principalmente alimentação, porque os Estados Unidos não é um país exemplo de pessoas saudáveis, né? E aí você vê cada vez mais as crianças se tornando adultos obesos. Aqui é comum, não é surpresa mais para ninguém. E ainda tem essa parada, né? Que às vezes a criança se sente sozinha, não tem com quem conversar. Cara, tinha visto 3rd Avenue? Onde é que é a 3rd Avenue? É uma dessas aqui, né? Que não tem a placa, cara. Ali, ó, Melrose. Deixa eu ver aqui, tem 5 avenidas aqui. 3rd Avenue Bridge, tá falando que é pra lá. Talvez seja pra lá, então. Deixa eu atravessar uma, eu atravesso a outra ali já. Muita gente aqui, né, gente? É essa aqui, 3rd Avenue, tá falando ali na placa. Vamos ver se a gente acerta, né? Acho que vai ser isso mesmo. Bronx lotado, mano. Nossa, o Bronx é uma vibe completamente diferente de Manhattan, né? O Bronx, eu acho o Bronx muito mais raiz do que o Brooklyn, tá ligado? O Brooklyn hoje em dia ele é muito, muito certinho, né? Muito redondinho, quadradinho. O Bronx ainda acho que tem um pouco da Nova York real. O pouco que ainda sobra, né? Que são dos nativos e tal. É uma outra realidade, cara. Bom, deixa eu ver se a gente tá no lugar certo. Ó, as pracinhas ficam lotadas aqui no Bronx, ó. Mas óbvio, a praça tá lotada porque tem gente esperando por ônibus, tem um pessoal ali fazendo entrega e tal. Aí fica lotado, né? Mas você não vê praça lotada desse jeito assim lá em Manhattan, né? 1:48 aqui, 3rd Avenue. Agora sim. Tamo indo certo. Sentido sul aí. Daqui a pouco a gente vai estar virando, entrando em Harlem, né? Vamos de uma quebrada para outra hoje. Hoje a gente está explorando. Muitos prédios históricos aqui no Bronx também, né? O Bronx, que é uma das vizinhanças mais icônicas de Nova York por tudo que passou, né, cara? Já foi uma vizinhança muito mais pobre do que é hoje, né? No passado aí, teve uma época, mano, vai dar uma mijada. Ia dar uma mijada ali. Ele entrou na loja. Nos anos 80 era terrível, né? Teve aquele evento que os próprios donos dos prédios botaram fogo nos prédios, né? Para ganhar dinheiro do insurance, do seguro. Porque ninguém queria comprar e os valores estavam despencando por conta da vizinhança estar com a crise do crack, né? Todo aquele negócio. As histórias antigas, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso aqui, rapaziada, é uma escola, ó. Isso é uma escola de middle school, que é? A primeira série até a quinta, né? Middle school. Colégio preparatório também, né? Isso aqui não é... Que aqui vocês sabem, escola pública é sempre muito melhor do que a escola privada, né? Bom, a gente vai andar pra me perder de novo, né? Que aqui a gente saiu um pouco da avenida mais comercial. Estamos andando aqui no sentido bairro mesmo, né? A gente, como eu falei no início da live, estamos no South Bronx. A gente tá um pouco abaixo ainda do Yankee Stadium, né? Yankee Stadium tá mais pra cima, mais a norte. A gente não vai passar nessa área do Bronx hoje. Bem tranquilo, né, gente?
Eu acho, cara, certas áreas do Bronx bem, bem tranquila. É que o Bronx tem essa fama, né, de lugar perigoso e tal. Que ainda é, mas eu acho o Harlem muito mais perigoso que o Bronx. Porque o Harlem é um bairro dentro de Manhattan, o Bronx é o distrito, né? Então tem vários bairros dentro do Bronx. Mas eu, pessoalmente, eu acho que o Harlem é mais perigoso, né? Não é porque tá em Manhattan que é melhor necessariamente. Acho que o Bronx tem uma infraestrutura um pouquinho melhor por ter mais espaço, né? Que é isso aqui? É tipo uma clínica, né? Clínica de hospital. Bastante clínica de hospital aqui, tudo fechado. Muitas frontes de comércio fechado aqui, né? A gente tá passando, vocês estão observando aí. O Vieira Moraes comentou até, né? Muitas portas fechadas. Isso é provavelmente business que faliram, né? Que estão sem pessoas para alugar ali o ponto. Aquilo ali é uma escola pública. Dá pra ver pelas crianças brincando aqui no playground e também a estrutura, né? Tudo de grade, muito maior. Aqui na direita vai começar um projeto, né? Que é um condomínio de pessoas de baixa renda. Então isso é não um prédio só, é um complexo de alguns prédios, né? Tem vários na cidade de Nova York, eles são tudo nesse padrão, tudo igualzinho, né? Vamos seguindo aí. Deixa eu ver a temperatura aqui pra vocês. 6:05 da tarde, horário de Nova York, faz aí 19, será? 18 graus no Bronx, rapaziada. Dá aí o carro, tranquilo. Deixa eu ver onde que eu viro aqui. Morris, basicamente aí. E aí a gente vai atravessar pro Harlemzeiras, né? O aluguel é mais barato no Bronx do que em Staten Island? Cara, acredito que sim. Staten Island não é um lugar ruim, né? Staten Island é subúrbio mais afastado e tal, então é barato, mas nem tanto porque tem muita casa, né? O Bronx tem muito predinho. Então acaba sendo mais caro em Staten Island mesmo, né? Ô, Paulo, tá parecendo nossa quebrada de Zona Leste. Acho que não, hein, cara? Acho que é um pouco diferente ainda, né? Por mais que é o Bronx, eu acho que é um pouco diferente a arquitetura, né? As ruas. Eu acho a infraestrutura das periferias daqui muito melhor do que a infraestrutura das periferias do Brasil, né? No Brasil, pelo menos em São Paulo, né, cara? Muitas ruas são em cima de morro, baixo de morro, é um sobe e desce danado, né? Pelo menos aqui a maioria das coisas são planas, né? Vou falar que tudo é plano porque não é. Mas a maioria das coisas você vê, é retinho, né? Em certas raras situações a gente vai ter aí uma subidinha pra fazer. Vocês já viram aí no meu canal, né? Durante as lives, às vezes aparece uma subida, mas é raro, né? Vou deixar um salve aqui pra rapaziada que mandou um pix pro Patrick já, ó. Quem que foi aqui? Eu vou ler sua mensagem só um momento. Acabei de receber a notificação aqui. Salvão aí pra Oslane. Oslane Oliveira, tamo junto, um salve pra você, muito obrigado aí pelo Pix pro Patrick. Vamos continuando aqui nossa livezinha. Deixa eu dar uma resposta aqui pra essa pessoa. Quem que perguntou aqui? Foi o Wellington. Wellington Antunes perguntou se a polícia entra em todos os bairros. Sim, cara, a polícia entra em todos os bairros, não tem essa restrição aqui, né? Às vezes alguém pode achar que é tipo Rio de Janeiro, né? Que a polícia não entra em certos lugares, tal, por conta do crime organizado, né? Mas aqui não tem isso, a polícia que manda, basicamente, né? Tem as gangues, né? A rapaziadinha mais barra pesada, mas, tipo, eles não são grandes o suficiente para fazer com que policiais não entrem na vizinhança, né? Tudo muito comum aqui, muito padrão, né, cara, de Estados Unidos.
You want to be on the video? No, I don't want to be. Oh, ok. O cara falou... O cara, não sei se ele tava no telefone ali. O cara passou olhando, mexendo comigo. Eu falei, você quer aparecer? Aí ele, no, I don't want to be on your fucking video, que não sei o que. Eu falei, então fica de boa, cara. Por que que tá olhando pra mim? Aqui o pessoal fica olhando bastante mais, não é? Porque aqui é, como falei, periferia, não é centro de Nova York, onde os caras estão acostumados a ver uma câmera a cada quarteirão, né? Mas é bem tranquilo. Aqui pelo menos a gente fica tranquilo que coisas tipo assalto, assalto não tem, né? Deu BO aí, hein? Chamaram a polícia. Ixi, acredito que os policiais aqui no Bronx não devem ser tarefa fácil não, né? À noite, quando tem as festas aí. O problema daqui, rapaziada, não é... Os crimes nunca são direcionados aos pedestres. Na maioria das vezes, né? A gente vai ver crime aí, tipo... Os caras fazendo festa, tocando música até altas da madrugada, tá ligado? Ou assaltando uma joalheria, né, velho, traficando droga, esse tipo de coisa. Eu nunca vi, tipo, uma ocorrência na televisão falando, ah, pessoas perderam o celular, assaltaram o celular, tá ligado? Realmente não tem muito esse tipo de coisa, né? Bom, chegamos aqui na 139, né? Vamos fazer o nosso retorno pela Morris Avenue. Ali já tem logo um loja de pneu, né? Borracharia, como conhecido aí no Brasil. Agora vamos subir pelo outro lado aqui, vamos ver como é que tá o clima. Que aqui nesse outro lado ali o pessoal não foi muito bacana comigo não, hein? Já tive duas interações com pessoas na rua aqui nessa live, né? 32 minutos. E as duas interações foram negativas, tá ligado? Diferente dos outros dias aí que o pessoal para, pergunta as coisas pra gente, né? Hoje as duas interações são negativas. Primeiro a tiazinha lá, que ficou falando um monte de merda. Não me filma não, hein? Filma não. E agora o gangueiro ali que passou me encarando, perguntei se ele queria aparecer no vídeo, ele ficou puto. Eu quero aparecer no seu vídeo? O quê, caralho? Que não sei o quê? Papapá, falei, tá bom. Tem que ser chilling, né, cara? O pessoal também, acho que todo mundo tem uma... Um negócio que tudo é com eles, né? É um egocentrismo sem limites, né? Tudo é com eles. Tô aqui pra filmar a cara das pessoas. Nossa, véio. Tô aqui de boa, filmando a rua. O pessoal leva tudo pro core, né? Vamos ficar tranquilo. Deixa eu dar um salve aqui. Cláudio Roberto, Patrick intimando os gangues. Tá aí não, né, cara? Timar os gangues aqui, eu nunca mais venho fazer live, sou proibido aqui no Bronx, né? Mas tamo junto, meu querido. É, não pode ficar abaixar a cabeça, né, cara? Tipo, obviamente que se ocorrer uma treta de maiores repercussões aí, eu não vou me envolver, né? Porque eu não sou americano e quando você não é americano e se envolve em treta com americano, você já sai perdendo. Por não ser daqui, né? Então, não vou colocar tudo a perder. Se ocorrer alguma situação aí que em câmera ou fora da câmera, né? Que eu fui intimado de uma maneira que eu vou falar, putz, aqui não vai dar bom pra mim. Eu saio fora, não fico debatendo. Agora se for coisinha besta, né? Tem que dialogar com as pessoas, né? A Liz Padilha perguntou se eu sei o índice populacional dessa região. Aqui... Eu não sei exatamente quanto, qual a população, né? Mas eu sei que a maioria dos moradores são hispanos e negros, né? Hispanos e negros são a maioria aqui. Olha, aqui é uma escola pública. Vou dar um zoom na escola pública ali pra vocês verem. Escola pública do Bronx. The Paul Robert Hobson Complex. Escola pública número 168, distrito 75. E aqui é basicamente o outro lado do projeto que a gente tava passando lá, né?
É o mesmo complexo, só que o outro lado aqui. Mas a maioria dos moradores são... Vou pesquisar aqui, né? Pra ser mais específico. Vou colocar aqui do bairro que a gente tá, que é o South Bronx, né? Aí, se vocês quiserem saber, né, de dados populacionais, eu sempre coloco no Google estatísticas do nome do bairro, né, em tudo em inglês, que aparece aqui. Então, o bairro que a gente está agora, que é o South Bronx, ele tem 212 mil habitantes. A idade média aí é 31 anos, né? Tem mais homens ou mulheres? Vamos ver. Não estou conseguindo entender. Parece que tem 9 mulheres para cada homem? Que isso? Que lugar é esse? Acho que tá errado isso aqui, né? Deixa eu procurar outro site aqui, que esse site aqui tá... Vou colocar no Wikipedia, né, cara? Aqui, ó. Site do censo. Tá, porra, um ratão, nem filmei pra vocês, passou um ratão aqui na frente. Ah, não tô conseguindo encontrar, não, muito difícil encontrar isso no meio da rua, né? Ó, demográficos para o Bronx, vamos ver. Ratão brabo aqui. Tá falando só da população mesmo. Aqui, ó, achei. Isso aqui é de todo o Bronx, né? Todo o Bronx. Não somente esse bairro que a gente tá. Então tá falando aqui a população de todo o Bronx é 1.472.000 residentes, sendo 54% deles hispanos, 28% negros, 8% brancos, 4% asiáticos. Tá bom pra vocês? Vocês veem, é muito mais hispano do que negro, né? O bairrão aqui. O distrito completo, né? Não somente esse bairro, como eu falei. Que eu não consegui achar os dados só desse bairro aqui. Cara, eu vi um ratão gigantesco, parecia um gato, velho. Na hora que eu tava procurando os dados ali. Deixa eu dar um salve aqui pro Claudio Roberto. Esses prédios com essa cerca de ferro é igual o GTA 4. GTA 4 é baseado em Nova York, né? Então faz sentido mesmo. Que tem essa barra, não tem portão. Isso aqui é meio que o portão daqui, né? O portão da região. Ratão tinha até CPF, né? Como, né? A entrada do condomínio aí, ó. Condomíniozinho tranquilo. Agora a gente vai virar à direita pra entrar ali na... No Harlem, né? Que fica na... Tem que atravessar uma das pontes aí. Então não sei exatamente qual rua a gente vai entrar, mas a gente vai ter que atravessar pra lá, né? Pro lado da direita ali. Os manão passou me encarando aqui de novo. Os caras encaram, mano. 100%, não é aquela olhadinha de longe enquanto você tá passando os caras. Até você passar deles, eles ficam olhando você. Tá ligado? Como eu falei, isso aí é por conta da galera não estar acostumada com gente filmando aqui, como tá lá em Manhattan, né? Mesma coisa, que você pega a cidade de vocês aí, se você vai no centro com uma câmera, é uma coisa. Por mais que ainda seja Brasil, né? A escola aí, ó. Agora, se você vai no subúrbio, né? Se você vai mais afastado do centro, você vai ter outra reação das pessoas, né? A escola... É a parte de trás da escola, né? Aquela mesma que a gente tinha visto, acho. Ou não, é outra. Isso aqui é outra. Isso aqui é a John Peter. Ó, o Davi perguntou se já apareceu um rato na minha nova casa. Não, cara. Eu tenho dois gatos. Não vai aparecer rato na minha casa, muito provavelmente. Eu moro numa região que é bem menos propício para ter rato. Graças a Deus, né, cara? Eu tenho gato, tenho dois, o vizinho tem gato.
tem gato que fica na rua lá, tá ligado? Eu tenho uma comunidade de gatos de rua na minha rua. Então não vou ter rato, realmente. Se tiver, o rato vai ser eliminado em somente alguns dias. Cara, eu tive muitas das minhas casas aqui em Nova York, eu tive problema com rato, né? É triste o bagulho, você não consegue acabar com o problema, né? O problema ele tá dentro da casa, dentro das estruturas internas da casa. Deixa eu ver aqui. Se eu vou pra direita ou pra esquerda agora. Agora a gente já vai na Manhattan, né? Deixa eu ver aqui no nosso querido Google Maps. Eu tô subindo essa Morris, mas eu cheguei na 149. Agora é só virar aqui, né? Vou virar à esquerda aqui. Seguir reto que eu vou atravessar pra Manhattan no final dessa via aqui, né? O Manão passou. Deveria ter passado junto com ele, né? Agora vamos esperar aí. Deixa eu ver o que a rapaziada tá falando aí. Que horas são? 5 e pouca, né? Quase 6, não. Já é mais de 6, né? Acho que é 6 e 20. Estamos na frente do Lincoln Hospital, um dos maiores hospitais aqui dos Bronx, né? Estamos aqui já com 42 minutos de live para vocês aí. Para quem chegou agora, um salve. Estamos indo. Acabamos de terminar aqui no Harlem, né? Ah, desculpa, no Bronx, estou confundindo tudo hoje. Acabamos de terminar aqui no Bronx, andamos por uns 40 minutos aqui. Agora a gente tá indo pro Harlem, né? Vamos fazer essa dobradinha aí hoje, Bronx e Harlem. Os dois dos bairros mais amedrontados de Nova York, né? Vou mostrar pra vocês aí que não é tão ruim, não. Também não é essas maravilhas, mil maravilhas, né? Mas é tranquilo. Pizza de 99 centavos do outro lado. De boa, né? E agora a gente vai começar a ver prédios maiores, arquitetura diferente, né? Mas vai continuar aí sendo a quebrada de Nova York hoje, né? Vamos que vamos, acho que mais 10 minutinhos a gente atravessa a ponte aí. Ó o pessoal mexendo comigo aqui. Mas eles... eu não tava afim de falar com eles. Muita interação negativa hoje. Vou ficar olhando pra trás, o pessoal ficar tirando barato. Engraçado, né, cara? Parece que tem dia que todo mundo quer interagir positivamente. Aí hoje tá sendo um dia, terceira interação negativa, né? O povo tá estressado hoje, tá tipo incomodado que eu tô filmando, parece, né? Mas seguimos, rapaziada. Não vou ficar mexendo com ninguém, não. Que eles falaram, falou pra não filmar, não me filma não sei o que. Tá fazendo vlog, melhor não me filmar não, falou um negócio assim. Eu achei que era, posso aparecer no vlog, né, mas não era. O que aconteceu, né? Parece o pessoal funciona de acordo com a temperatura. Quando tá quente o pessoal fica legal. Quando tá friozinho, o pessoal fica brabo, né? Fica mal-humorado, mas não tem problema, rapaziada. Estamos aqui na Park Avenue, ó. Essa Park Avenue que é meio que uma continuação da Park Avenue lá de Manhattan, né? Obviamente que não é a mesma avenida, mas é meio que uma continuação da mesma Park Avenue, né? Se você seguir reto aqui, vai atravessar a ponte. Uma ponte diferente da que a gente vai atravessar, né? Ó, o pessoal tá falando aí que o Patrick tem que andar armado. Que vocês não sabem, né? Eu já tô armado aqui, ó. Andar armado tá louco, rapaziada? Eu não andaria armado, não. Eu acho que causaria mais problemas pra mim, né? Mas tem gente que gosta de arma, né? Eu não acho que a arma seja um grande problema, não. Óbvio, tem que ter muitas legislações, quem que pode ter a arma,
documentos que você tem que pegar pra poder ter, né? Mas eu não gostaria de ter arma não, cara. A não ser que eu morasse numa fazenda muito afastada, tá ligado? Precisasse pra proteger minha propriedade, mas morando na cidade eu não vejo necessidade não. Morando numa cidade grande, né? Pra mim não faz sentido. Mas cada um, né? Ó o busão. Só voltando pro trabalho, voltando do trampo, né? Será que é aqui? Aqui é a Grand Concourse, né? A Quinta Avenida do Bronx, perto de onde a gente começou. Só que em vez de virar, a gente vai reto aqui, né? Reto toda a vida. A gente vai atravessar o Harlem River, né? O rio do Harlem, que posteriormente ele se junta e vira o East River, né? Mas aqui no Harlem ele se chama Harlem River, o rio do Harlem, né? Estão perguntando aí o celular que eu faço a live, é o iPhone 11 Pro, gente. Para quem tiver dúvida aí. Ó, aluguel para alugar, né? O cara tá mijando ali. Tá dando uma mijada. O mano de preto ali na direita do vídeo, né? Dando uma mijada nas ruas de Nova York. Aí não, né? Cara, não botei fé. Eu fui pra filmar o ambiente ali que tava fechado, né? E o manão dando uma mijada. Aí não, né, manão? Colabora. Porra, como assim, cara? Estamos aqui 6 horas... Eu ia falar em plena 4 horas da tarde, né? Porque parece que é 4 horas, mas não é 6 já. Plena 6 horas da tarde, luz do dia. E os caras mandando aquela mijada, velho. Não tem modos. E as crianças que estão saindo da escola, como que fica? Ver um absurdo desse, né? Estamos chegando aqui, a correria, rapaziada. A travessia aí pra Manhattan. Olha o pessoal falando que faz parte do cenário. Aí não, é isso, vocês estão zoando com tudo. Vamos continuar aqui. Estamos passando perto aqui do BP. Posto de gasolina, sim, R$4,99 a gasolina. Meu Deus, que não para de subir. Não recomendo esse BP aqui, hein? Eu vi falar que o pessoal tava... Cara, essa empresa aqui é suja, tá ligado? Eu vi uns documentários no passado aí, não vou lembrar exatamente, mas... Toda vez que eu vou abastecer nesse posto, minha namorada me dá uma bronca. Fala, não vai no BP, hein? BP é ruim pro meio ambiente. Deixa eu dar um abraço aqui pra Maria Eugênia. Tamo junto aqui. Salve pra Maria Eugênia aí do Chile. Mandou aí dinheiros chilenos pra nós, apoiando a live do Patrick. Muito obrigado. No hablo espanhol, pero muchas gracias. Estamos aqui em Nova York. Um prazer estar mostrando pra você aí. O espanhol do Patrick é horrível, né? Mas muito obrigado, muchas gracias aí. É nóis. Ó, o Patrick metendo espanhol na livezinha. Muchas gracias. Da hora, tamo junto aí, Maria. Vamos continuar aqui. Acho que a entrada da ponte já é essa aqui mesmo, né? Isso aqui é Exterior Street. Ali você vê que na rodovia já tem Yankee Stadium, né? Yankee Stadium, a saída, que é logo ali na 160, né? Umas 15 ruas daqui. Deixa eu abrir aqui que a gente já começa, né? Eu nunca andei nessa região aqui, é a primeira vez andando por aqui. Cara, eu já andei tudo em Manhattan, né? Mas na periferia de Nova York eu não andei muito não. Tipo, aqui, obviamente que eu conheço. Conheço South Bronx, né? Já devo ter passado de carro alguma vez. Mas andar
explorar assim, como a gente tá fazendo, eu não... É a primeira vez mesmo, né? Nessa região, já explorei outras regiões do Bronx em outras lives, né? Bom, vamos que vamos fazer essa travessia aí de distritos, né? Rumo a Manhattan. Ó o Cauê, primeira e última. Aí não, não, você é louco? Vou voltar aqui. Não tem um problema não. O pessoal tá mal-humorado, problema deles, né? Que não tive sorte também, né, cara? Acho que no final de semana é mais fácil de encontrar pessoas mais de bem humor, assim, na rua, né? Dia de semana, assim, horário de volta de trabalho e tal, acho que o pessoal tá meio estressado mesmo, né? Olha o busão aí, vindo de Manhattan, né? Essa ponte aqui é de 2007. Diferente da ponte de ontem, né? Quem que tava na live de ontem? Atravessou uma ponte de 1955. Antiga demais, né? Lá em Roosevelt. Hoje é a ponte de 2007 aqui, 145th Street Bridge. Dá um zoomzão aqui. E aqui, ó, aqui é o Harlan River, que, como eu falei, mais lá pra frente ele acaba virando o East River também, né? Lá vocês vê, vou dar um zoom. Não sei se vai dar pra ver muito, mas dá pra ver Manhattan. Os prédios do Billionaire Row, né? Pera aí. Será que vai? Acho que não vai não, hein? Não consegui achar o foco. Deixa. Manhattan tá lá no final. Vamos seguindo aqui. Deixa eu ler a pergunta aqui do Gustavo. Essa ponte aqui tá bem melhor do que a do outro dia, né? Ó, aposto 10 doll que essas crianças vão mexer comigo, vão falar alguma coisa. Pera aí que eu já te respondo, Gustavo. In Brazil. You wanna be on it? Yeah. It's live. Yeah. There's a What's your name? Alex. Hey, what's good? How's it going? Aí, yeah, moleque. Falei pra vocês, ganhei 10 dólares. Se fosse apostar, alguém manda 10 dólares aí pro Patrick. Cara, adolescente voltando de escola, sempre, sempre vai mexer, tá ligado? Pelo menos uma interação positiva aqui hoje. A primeira. Só uma, só quero uma. Não quero mais que uma. Deixa eu ler aqui a pergunta do Gustavo. Fala, mestre, tudo certo? Esse ano vou para Nova York. Você poderia me indicar bairros baratos perto de Manhattan para ficar? Cara, bairros baratos, vou te indicar aí Astoria. Astoria é barato. Jackson Heights é barato. É, onde mais? Jersey City não é um bairro de Nova York, mas é barato, tá perto também. Jersey City, que mais? O que a gente tem aí? Harlem. É em Manhattan, né? Mas é mais barato por ser periferia. Não é um dos mais seguros, né? Mas recomendo aí também, se você tá procurando por coisa barata, né? Mais barato que esses que eu falei aí são lugares que não tem muita presença da comunidade brasileira, né? Lugares mais... não são tão fáceis pro brasileiro começar. O pessoal tá falando aqui, ó, o Cauê falou que a Astoria não tá barato. Cara, a Astoria tá barato sim, velho. Não é que tá barato, né? É o preço de Astoria. A Astoria nunca foi muito barato. Mas outro dia eu achei quarto por mês, 800 dólares em Astoria. Então, pra mim tá barato. Bacana assim. Ó a subidona que tem lá no final, velho. Vou dar um zoom pra vocês verem. Puta subidona master. Olha lá, ali tá subindo o Harlem, né? O Harlem tem a parte do Harlem Heights, que é lá pro oeste, né? West Side do Harlem, perto lá da Columbia também, Columbia University, né?
Ó, a Larissa colocou aí, Harley é barato, porém um pouco mais perigoso. Realmente, né? Como eu falei pra vocês aí, fiquei sabendo de um pessoal brasileiro que sofreu xenofobia hoje no Harley, no metrô, né? Então, pra quem não tava aí no início da live, um brasileiro aí, um grupo de brasileiros estavam aqui, me deram a notícia aí que hoje eles estavam no metrô de boa e foram, né, alvo de xenofobia, eles sendo brasileiros morenos, né, cor normal do brasileiro, café com leite. Entrou um negão no metrô, no Harlem, começou a chamar os caras de macaco. Onde é que já se viu isso, né, cara? Chamou os brasileiros de macaco, falou um monte de coisa, falou pra ir embora, que esse país não precisa de imigrantes sul-americanos, tal, tal, tal. Então eu falei no início da live, tô repetindo aqui, porque foi um bagulho impactante que eu ouvi hoje aí. Nunca tinha ouvido isso, nunca aconteceu comigo, mas é algo que tá presente aí em Nova York. O Harlem não é só maravilhas, né? Falando de Harlem, chegamos no Harlem. Estamos aqui, vamos descer a Malcolm X Boulevard. Vamos descer aqui a lenzeira pra vocês, rapaziada. Só pra vocês terem uma ideia aqui, ó, onde que a gente tá. Olha aí, Harlem, a gente vai descer, vai parar lá no Central Park. Pra esquerda tá Mott Haven, né, o Bronx, que a gente tava explorando. Mais pra lá tem o East Harlem, né, mas a gente vai seguir reto aqui, sentido Central Park. Rapaziada aí, ó, deixa eu ver aqui. Cláudio Roberto, você já trombou algum conterrâneo do Nico Bellic por aí? Tamo junto, cara. O Nico Bellic é russo, né? Já trombei muitos russos. Já tive trabalhos aí pra russos também. Os russos estão bem integrados aqui, né? Na cultura nova-iorquina. Tamo junto. Deixa eu dar um salve aqui. O Al Santos, tá aí os 10 dólares. Você acertou. Tamo junto. Obrigado aí pelo Al Santos. Mandou 10 dólares. Falei brincando pra vocês que os adolescentes que estavam passando na frente da gente ia mexer com a câmera, né? Dito e feito, aí o Patrick ganhou a aposta. Tamo junto. Valeu demais aí, meu querido. Deixa eu ver aqui, ó. Salvão pro Brandon. Tamo junto aí, Brandon. Brandon, salve pra você aí. Vamos seguir agora em Manhattan, né? Agora não estamos mais no Bronx. Outra quebrada, rapaziada. Aqui, na minha opinião, mais quebrada do que a quebrada lá do Bronx, né? Certo? O Nico Bellic é sérvio? Não sabia que ele era sérvio não, mas bom saber. Pra sérvio eu nunca trabalhei, só pra russo. Já trabalhei pra alguns russos aí. R$143,00, nossa, não, a gente não vai conseguir acabar no Central Park. Não, se bem que sim. Vai conseguir sim, porque o Central Park ele começa na 110. Se a gente tá na 140, vai dar pra seguir até o Central Park sem problemas. Achei que... tava já imaginando a Rua 59, que é onde o Central Park começa lá em Midtown Manhattan, né? Aí eu já assustei. Fiquei tipo, porra. Mas aqui não. Olha os busão aí que estão subindo, né? Esses aí são os expressos que sobem lá do centro de Manhattan, né? Então o pessoal trabalhador aí que tá voltando. Você vê que nem tá lotado o ônibus, né? Nem tá muito lotado aí. Tá de boa. Acredito também que por causa do horário, né? Acho que tá um pouco tarde. Um pouquinho mais cedo que fica loucura nos trens, né? Já é 6h30 já, praticamente. Ó, o Marcelo Pinto aí falou: você já foi em Detroit? Detroit, terra do Robocop, lá tem umas periferias braba. Salve pra você, Marcelo. Nunca fui pra Detroit, mas tenho planos de ir justamente por isso, né? Por ser um lugar bacana aí, pra explorar, tem muita história, né, cara? E... mas nunca fui, eu já fui pra Chicago, né? Chicago é um pouco mais perto. Próxima vez que eu for pra Chicago, vou dar uma passada em Detroit, fazer uma live pra vocês, né? Em Chicagueiras, Chicagueiras e Detroit. Chicago é mais de boa, né? Chicago é um pouco parecido com Nova York. Olha os manos da moto. A gangue da limonada. Eita porra. Quase ralou a bunda ali. Vou atravessar pro lado de lá, vai. Passa por cima de mim não, feio.
É a tal da gangue da limonada. Eita porra, um manão. Que isso? Manão ali dando conteúdo pro Patrick de graça. Aí sim, hein? Empinando a bike. Isso é coisas que você vê no Harlem, né, rapaziada? Coisas do Harlemzeiras de quebrada. Olha o pessoal perguntando, terrorista? Que terrorista, cara? É rapaziada aí da vizinhança. Os jovens. Onde que terrorismo é? O cara tá empinando a bike dele aí. Onde que isso é terrorismo, gente? Isso aí é diversão da comunidade. Não é não? Aqui o policial não faz nada. Se for mais lá perto da Times Square, se eles estiverem fazendo isso, os policiais vão começar a parar eles, né? Prender a moto. Mas aqui em cima, rapaziada, aqui é Harlem, moleque. Terra sem lei. Se eu quiser voar um drone aqui, pode voar. Não tô incentivando ninguém a voar drone, né? Porque não pode voar drone em Manhattan. Ou em Nova York como um todo, né? Mas aqui no Harlem, como é bairro de... Eles chamam aqui bairro de Browns, né? Morenos e negros. A polícia não tá nem aí pra nada. Pessoal aqui que invade metrô, você faz isso aqui, você não vai tomar multa, tá ligado? Harlem é quebrada, né? Então, eu vi isso de um americano uma vez. A gente tava fazendo um trabalho sério, né? E aí vocês sabem que Nova York não pode voar drone, né? É uma lei que não pode. Cauê Riz, por que não pode? Cara, porque não pode, velho. É na lei do estado, você não pode voar o drone na cidade de Nova York. É uma lei, né? Você pode voar em Jersey City, pode voar fora da cidade, né? Mas dentro da cidade de Nova York, principalmente Manhattan, não pode. Mas as pessoas voam, né? Eu mesmo já voei em Roosevelt Island, já voei em Hoboken, né? Mas aí pode. Já voei no Harlem. É... Mas aqui pode porque a polícia não fica fiscalizando, tá ligado? Aqui é periferia, então a polícia não fica em cima realmente de maioria das coisas, né? Multa de trânsito, tá ligado? Falar a verdade pra vocês, rapaziada, eu antes de eu dirigir aqui na região Nova York, New Jersey, né? Eu tinha puta medo, achava que o pessoal era parado facinho, né? Tipo assim, todo mundo falava, ah, tem que tomar cuidado pra não ser parado pela polícia, que não sei o que, vai tomar multa. Cara, eu nunca fui parado aqui, eu dirijo pouco tempo, né? Tem nem 4 meses que eu dirijo, que eu comprei meu carro. Mas, cara, nunca fui parado por um policial, nunca vi nenhum policial dando bronca em alguém na minha vizinhança, tá ligado? Realmente não acontece. Nova York é muito tranquilo quanto a isso, né? Acho que porque é um lugar que não foi feito pra carro mesmo, então os policiais não ficam em cima. Já se você estiver na Virgínia, em Maryland, na Flórida, Califórnia, eu acho que esses lugares são muito mais estritos com as leis de trânsito do que aqui em Nova York, né? Que é muito solto, cara. Nego passa no farol vermelho, não dá nada. Tá ligado? Enfim. Aqui não pode voar drone, o rapaz perguntou aí. É uma questão de segurança, né? Porque tem muitos prédios altos. E aí tem a questão do terrorismo também, que você, o drone, ele pode, né? Pode ser um drone ali só pra filmar, fazer uma recriação, mas pode ser uma bomba também, né? Pode ser com um intuito negativo de causar alguma destruição. Então, a polícia baniu todos os drones de Nova York, né? Não pode. Mas como eu falei, a galera ainda voa. É possível voar. Você tem, se você tomar um cuidado, não tem problema. Mas isso fora do centro, né? Fora de Times Square, ali realmente não dá pra voar, eu nunca voei. Mas se você vem pros bairros assim, Harlem, tal, né? Fazer com segurança aí não dá problema nenhum. Mas é proibido, né? Quem fizer tem a sua consciência que você tá sujeito a, né, ser parado aí pela polícia caso ele estiver voando um drone, né? Enfim. O pessoal tá perguntando aqui. Aí pode andar armado? Cara, se você tiver a licença, sim, né? Acredito que se você tiver a licença correta,
não tenha problema nenhum andar armado. Agora, um cidadão comum não pode andar armado, né? Eu não posso andar armado. Mas acredito que se você fizer especialização, né? Pegar, fazer alguma... tirar alguma licença aí, talvez consiga, mas... eu sei que um cidadão comum no estado de Nova York pode ter uma arma em casa. Agora, portar arma na rua, realmente, eu não sei com certeza para falar para vocês, né? Mas ter arma em casa é permitido se você tiver a licença certinho, né? Lembrando que Nova York é um estado democrata, não é um dos estados republicanos dos Estados Unidos, que a galera gosta de arma, tal, não sei o quê. Aquela cultura do Texas lá, né? Aqui é outro tipo de mentalidade, é uma outra parte dos Estados Unidos, então não dá pra confundir, né? Até porque são lugares completamente diferentes. O Texas é um lugar onde tem mais fazenda, tem a parada da proteção da sua terra, né? A proteção da sua propriedade privada, porque não tem muito polícia, né? Se tá numa fazenda no meio do nada, não vai ter um monte de polícia. Aqui em Nova York já não, tem muito policiamento, a cidade grande, né? Câmeras de segurança, claro. Não é por causa disso que não tem crime aqui, né? Mas tem que tomar cuidado. A questão da arma aí é uma questão, né? Só de você ter a licença pra ter em casa. Acho que pra andar na rua não pode mesmo, não. Estamos aqui com 1h06 de live. Vamos deixando o like aí, rapaziada. Estamos passando aqui na 133. Tô fazendo essa livezinha pra vocês aqui no sacrifício. Vindo aqui cansado pra caramba, cara. Fiz um tour hoje já. Andei alguns quilômetrozinhos aí. Amanhã tem mais trabalho. Na hora que estiver vindo pra Nova York aí, precisar de um guia de turismo, pode contar com o Patrick, hein? Amanhã eu vou estar levando uma menina pra fazer um tour com fotos na região de Manhattan ali. A gente vai subir no Summit, fazer as fotos lá de cima, depois atravessar a ponte do Brooklyn, né? E provavelmente vou fazer um vlog pra vocês durante esse tour aí. Se vocês querem saber um pouco mais do meu trabalho, entra na descrição aqui da live. Tem meu site, tem o Instagram, tem um e-mail pra vocês entrarem em contato aí pra ver um pouco mais. Certo? Mas vamos que vamos aí. Seguindo aqui no Harlemzeiras agora. Vocês estão curtindo mais o que, rapaziada? O Harlem ou o Bronx, que a gente passou um tempinho atrás, né? O que tá mais bacana? Prédio meio que abandonado aqui, né? Talvez em manutenção. Acredito que abandonado. 132. Esse aqui tomou uma multa no século passado, né? A multa tá até desbotando ali já. O cara não viu, né? A Maria falou que em ambos bairros, no Harlem ou no Bronx, aprendemos com você. Tamo junto, Maria. É nóis que voa. Deixa eu ler aqui. O Rosa Choque, onde é a área de gangues? Aqueles caras de moto não pareciam legais. Os caras de moto não tem problema, não. Os caras estão lá deles, né? Fazendo o corre deles aí. Esse não é... deixa eu dar uma multada rapidinho aqui, que tá com a música muito alta. Pera aí. Certo, rapaziada. Os caras de moto não é problema, não. São gente boa. Os caras estão ali andando com a moto deles. Não tô brincando, rapaziada. Área de gangue. Obviamente que o Harlem e o Bronx não são áreas super seguras de Nova York. Vai ter presença de gangue e tal. Mas não existe hoje em dia de área de gangue. Tem mais isso. Aí é coisa do passado, tá ligado? Nova York antigamente, que tinha presença de gangues nas ruas. Hoje em dia não existe isso. As gangues, elas são muito mais escondidas, né? Você não vê na rua as pessoas de gangue. Aquilo ali é molecada. Molecada de escola, de colégio, tá ligado? Isso aí não é coisa de gangue, de perigo, nem nada. É molecada mesmo. Quem mora aqui tá acostumado com isso. Sabe que não é perigoso. Esse moleque não mexe com ninguém. Mas avistar gangue na rua assim é difícil. O máximo que a gente pode fazer é vir num bairro perigoso e andar. E você vê alguns movimentos que você não vai ver lá na Times Square, né? No caso do Harlem, é sempre garantido que você venha aqui e você vê algumas coisas diferentes, né? Tipo, os caras da moto aí, empinando pra tudo quanto é canto, né?
Mais um salve pra você aí. Vamos seguindo. Que é uma típica deli. Tipo a padaria, né? Comprar lanche. Essas coisas, né? No geral. Seguindo aqui, 129 West, né? A gente, na verdade, tá bem no meio. A gente, tipo, essa avenida aqui, ela acaba no meio, realmente no centro do Central Park Norte, né? Então, a parte norte do Central Park. Aí o Central Park começa, né, de fato. Vai até o centro de Manhattan lá, que tá longe pra cacete daqui, né? Cara, o Harlem é um lugar que eu nunca fiz, nunca levei ninguém pra tour aqui, né? O Harlem é um lugar que a galera, o máximo que eu fiz foi ter acabado um tour por aqui no Harlem. Tava com um rapaz do Brasil. E aí ele falou, ah, vamos almoçar aí, quer almoçar? Eu falei, ah, mas a gente tá no Harlem, tudo bem pra você? Ele falou, ah, não, comigo não tem essa, vamos almoçar aí, qualquer lugar, escolhe aí no Harlem mesmo. Aí foi a única vez que no meu trabalho, né, como guia, eu vim aqui no Harlem. Mas de resto as pessoas, elas evitam, né, não pedem pra vir aqui e tal. Até porque não é um bairro turístico, né, mas se alguém tiver o desejo de fazer um tour urbano comigo no Bronx, no Harlem também, eu tenho essa opção, né, eu posso oferecer esse serviço porque eu conheço, ando por aqui e tal. Claro que não vai ser um tour tirando foto como é na Times Square, né. Um tour padrão, porque a gente tá na periferia, então você tem que agir de acordo, né? Para não acontecer alguma merda. Teve uma vez que me contrataram, acho que um grupo de 7 ou 8 pessoas iam me contratar pra fazer um tour no Bronx, tá ligado? Só que acabou não dando certo que o pessoal pegou Covid. Essa ia ser a única ocasião que eu ia realmente fazer um tour na quebrada único, né? Sem passar nas partes comuns de Nova York, só na quebrada. Ixi! Tomou uma bronca da mãe, hein? Tomou bronca da mãe no meio da rua. Loucura, né? Tô passando aqui 127. Vocês veem que aqui, diferente lá do Harlem, né? Do Harlem não, olha eu confundindo tudo, velho. Diferente do Bronx, aqui a maioria dos moradores são... Você viu o que o cara fez? Eu não sei o que significa aquilo, mas ele com certeza fez aquele sinal pra minha câmera, né? Aqui os caras são muito mais negros do que latinos hispanos, né? Latinos hispanos são mais lá pelo Bronx. Aqui você vê que é o pessoal negro mesmo, né? E o Manão fez aquele sinalzinho ali pra câmera, não sei o que significa, hein? O que vocês acham que é? Será que é um sinal positivo? Eu acho que é negativo, né? Meio que mostrando o dedo, só que com o braço, tá ligado? Vocês viram isso? Ó, oh, pessoal, jogador caro não mostra o rosto, talvez seja isso, né? Talvez ele não queria mostrar o rosto aí, porque realmente é jogador caro. Jogador importante, né? Olha a Manhattan lá, já dá pra ver bonita lá no final, hein? Manhattona. Cara, o cara vê negro na rua, fala que é gangue. Não é gangue não, cara, só os negros na rua. Que isso, rapaziada? Tava lendo aqui no chat, pessoal, agora só tem gangue na rua. Falei, que isso? Rapaziada andando pra cima e pra baixo é gangue agora? Mas, como eu falei, né? Aqui não é um bairro comum, bairro turístico, bairro que mostra as melhores partes de Nova York, não. Aqui é a raiz, né? Ah, eles têm as gangues deles, eu tenho a minha, né? A minha gangue do Patrick, 2.500 pessoas. O problema é que o pessoal da gangue do Patrick, na hora de dar porrada mesmo, não vai vir, né? Na hora da porrada não vai vir, porque a gangue do Patrick é virtual. Mas não tem problema, não deixa de ser 2.500 aí. Tamo junto, rapaziada. Vamos que vamos. O Patrick e sua gangue.
Vamos pra cima aí. Cada um interpreta do jeito que quiser. Eu tô vendo muitos comentários da galera falando, tipo, ah, quanta gente desocupada na rua. Nada a ver, cara. Eu não concordo com isso. Tem um monte de gente na rua fazendo um monte de coisa diferente. Tem gente voltando do trabalho, tem gente esperando o ônibus, tá ligado? Tem uns caras camelô vendendo coisa. Nego falando que só tem vagabundo na rua. Ô, presta atenção, hein, gente. Falar besteira, passar vergonha. Tô vendo um monte de gente aqui voltando do trabalho, trabalhador mesmo. Rapaz aí voltando com a sacola, o outro ali com o bebê. Tô vendo nada de vagabundagem aqui. Olha a motona do mano. Estamos só 15 quarteirões, 15 ou 10 quarteirões aí do Central Park já, né? E aí acaba, o Harlem acaba, né? Do lado esquerdo vira o bairro East Harlem por um tempinho, né? Central Harlem acaba, que é essa área que a gente tá. Lado direito vira West Harlem, mas aí depois vira Upper West Side. O lado esquerdo vira Upper East Side. E lá no final, quando acabar o Central Park nessa área do meio, vira Midtown Manhattan mesmo, né? A igrejona aí, ó. Igreja Adventista do Sétimo Dia, do Harlem. Sabia que tinha igrejas adventistas aqui no Harlem, não? Interessante, né? Cara, muitas construções, se você parar pra observar, construções lindas aqui no Harlem, né? Prédios muito top. Uns prédios que parece castelo, né, cara? Olha aquele ali. E aqui é típico do seriado do Chris, ó. Vou mostrar pra vocês. Lembra no Chris que as casas eram todas iguais? Olha aí, ó. Tudo igualzinha. Só muda um pouco, né, o tipo de casa, mas isso aqui é um típico brownstone. Prédio de... tipo os prédios desse estilinho, né, que sobe e tal, como era retratado lá no seriado do Chris. Isso aqui pessoas moram hoje, né? Isso aqui são apartamentos residenciais, não muito caros, né? Valor comum, valor médio aí. Uma pessoa normal como eu poderia morar aqui se eu quisesse, tá ligado? Só que é uma questão de área mesmo. Eu não acho essa área muito bacana, mais pela minha mulher, né, cara? Tipo, eu moraria aqui se eu fosse solteiro, mas minha mina não gosta, né? Ela anda sozinha, tipo, volta sozinha do trabalho à noite. Ela não quer estar num bairro perigoso, né? Ela quer estar num bairro onde ela se sente um pouco mais segura. E aqui no Harlem, como a gente fala, né? É um dos bairros mais perigosos de Manhattan. Mas é bonito, né? É bonito você ver o estilinho dos prédios. Olha que legal, a escadinha de emergência, né? Esses prédios aqui, cara, são prédios de mais de 100 anos atrás. Prédios dos 1880, 1890. Tá ligado? Você vê pela arquitetura clássica, né? As entradas aqui. Isso aqui, cara de caro. Isso aqui pode ser até uma igreja, né? Mas não tá com nenhum nome ali. Pizzaria italiana, olha só. Outra igreja aqui. Essa aqui é uma igreja do cristianismo. 7 da noite tem o... tem o rehearsal, né? O ensaio do coral. Vamos seguir aqui. O pessoal tá perguntando quanto deve ser um aluguel aqui. Cara, acho que o mais barato você deve pagar 1.500 aqui, viu? 1.500 num apartamentinho bem pequenininho. 1.500, 1.600. Se for um apartamento de um quarto, eu vou dizer 2.000. Mas se for um estúdio, né? 1.500, 1.600 aí vocês conseguem achar. Mas, como a gente fala, né? Não é um dos lugares mais seguros, não. Muitas igrejas aqui, né? Cara, eu fiquei sabendo uma vez que alguns turistas brasileiros, eles... né? Que eu falo com muito turista brasileiro, porque obviamente eu trabalho com isso, né? Então, toda semana aí eu tô ouvindo várias histórias diferentes dos turistas que vêm.
E aí teve uma vez que um turista veio no meu tour e falou: ah, ontem eu fui lá na igreja, né? Na igreja do Bronx pra ver o coral, né? Pra ver a religião lá, os caras cantando, né? Que é clássico, tem uma galera que vem para os Estados Unidos para ver o coral dos negros, né? Que é um bagulho que a galera vê nos filmes, nas mídias e tal. E aí eu falei: ah, que bacana, como que foi? Aí ele falou: ah, não foi muito bacana não, a menina acendendo a tora ali na porta de casa. O maluco falou: não foi muito da hora não, porque a gente chegou lá no, na igreja, né, de manhã, e aí tinha um manão já pra enganar eles, tipo um mano já querendo meter a bronca neles, né, querendo falar: ah, vocês são turista e tal, tem que me dar dinheiro primeiro pra entrar na igreja. Nada a ver, tá ligado? Pedindo dinheiro pro cara, sendo que a igreja é de graça. Aí pediu dinheiro, falou pros caras ir numa outra igreja. Na hora que eles chegaram lá no endereço dessa outra igreja, não tinha mais nada, tava tudo fechado. E aí o cara ficou com medo de voltar lá na igreja original, né, que ele tinha ido, e deixou quieto, porque o manão enganou, mandou eles pra outro canto. Não, aqui não vai ter coral não, me dá dinheiro aí que eu mando vocês no lugar certo, tá ligado? Ó, Rosa Choque mandou aqui, ó, questão de perigo, se é perigoso as gangues e tal. Não é perigoso, gente. Aqui o perigo maior aqui é crime de ódio, crime de racismo, xenofobia e homossexualismo. Assalto não tem, não é perigoso. Tá andando na rua, você não vai ser roubado, ninguém vai roubar meu celular, tá ligado? É mais uma questão de crimes de ódio mesmo que mais acontece aqui em Nova York, né? Outra pessoa mandou um salve aqui pra nós. Foi o Cláudio Roberto. Tamo junto, meu querido. Abraço pra vocês. Estamos chegando já na boca do Central Park. Aqui é um barbeiro. Barbershop, né? Vamos ver aqui como é que tá o movimento. Quinzão o corte. Os manão ficou me encarando lá de dentro. Quinzão o corte, rapaziada. Corte de cabelo aí no Bronx. No Bronx não, no Harlem. 15 dolinha. Tá bom, né? Eu acho que tá num bom preço aí. Visto que em outras periferias também é 15, né? Eu nunca vi corte de cabelo menos de 15. Desde que eu mudei pra cá, é 15. Mas vem aumentando, né? É que 15 é o mínimo, mas vem aumentando a cada ano. Eu já cortei o cabelo por 30 quando eu morava em Manhattan. 30, 35 conto. É caro, né? Ó, a Maria, mostra os prédios da Columbia University. Vai ficar pra próxima live aí, que a Columbia ela fica num outro lado, fica mais pra lá. E lá o sinal não é muito bom, mas qualquer dia eu faço uma live lá pela Columbia University, entrando lá no campus da faculdade, né? Pra vocês verem, a gente já foi uma vez. Podemos deixar aí pros próximos, mas hoje eu não vou, né? Porque não é aqui. É um pouco mais afastado. Que é isso aqui, cara? Interessante esse prédio, né? Porra, cidadão. Que isso? E olha que tava aberto pra mim, imagina se não tivesse, né? Imagina se não tivesse. Deixa eu dar uma olhada aqui. Salve pro Saninho. Até hoje não viu a montagem da arte que eu fiz com as fotos dele. Tamo junto, Saninho. Eu não vi, cara. Depois eu vou dar uma olhada lá. Vou pedir pro meu assistente me procurar essa arte aí que a gente não achou, tá ligado? Eu vou dar uma olhada onde é que tá lá. Depois eu te dou um salve, viu? Muito obrigado aí, Saninho. Abraços pra você aí. Fiz uma arte com as fotos do Patrick. Eu vou dar uma olhada, né, cara? Como não? Vou repostar lá no Instagram depois pra rapaziada ver. R$115, rapaziada. Faltam 5 ruas aí pra chegarmos no início do Central Park, né? E aqui a gente continua na mesma avenida, né? Ali do lado já tem os projetos, né? Como a gente viu muitos lá no Bronx. Tem alguns aqui também.
tiro, win one game. Pois mentira. You see that mentira. Yo, taking the game five. Entrada aqui, né? Do predinho. Cara, uma coisa que eu sinto aqui é que muita gente gosta de ouvir música mais alto, né? Gostam de estar ouvindo música num volume mais alto, tipo, na rua assim, né? No carro e tal. Isso é muito comum aqui. Você não vê isso em todas as partes de Manhattan, né? É uma parada de certas culturas, certas etnias, tá ligado? A Tuani perguntou, faz quanto tempo começou? Já tem 1 hora e 25 de live, né? Estamos andando aqui desde o Bronx. Começamos por lá, né? Demos uma voltinha. O Bronx estava bem mais lotado, né? Do que aqui. Aqui tá meio vazio. Mas normal, né? Pra região assim. O Bronx é muito densamente populoso, né? Eu diria. Tipo, muita gente em pouco espaço, assim. Olha a Andréia aí, falou que moraria aqui fácil. Tamo junto, cara. Aqui é um lugar bacana mesmo, né? Só tem que tomar cuidado. Eu conheço brasileiros que moram no Harlem, né? E nunca tiveram problemas. Então é uma questão de sorte também, né, cara? Aqui foi nesse restaurante que eu vim com um amigo meu. Com o mano do tour. Tava fazendo tour, terminou. Aí vamos comer no Harlemzão. Aí comemos aqui. Restaurante mexicano no Harlem, muito bacana. Estamos na 113 já. Aqui eu já conheço. A gente fez um rolezão aqui, cara. No inverno, quando o lago do Central Park estava congelado. Quem que lembra disso? Isso lá nos meados de 2020, né? 2020, comecinho de 2021, em janeiro. A gente... Entendi se esses mano falou isso pra mim ou não. Espero que não, né? Vou fingir que eu não ouvi nada. A gente tava atravessando, fazendo esse mesmo trajeto aqui na neve, né? Tempão atrás aí. Tava um frio danado. Na época que eu morava aqui perto, né? Aí eu vinha bastante pra cá, porque eu morava do lado. Aqui o mercado, né? As plantas. Os caras vendendo umas plantas na frente do mercado. Bacana demais aí. Rosas de cristal. Legal demais, né? Aqui você vê um pessoal na rodinha assim, né? Mas não necessariamente é gangue, é só os amigos juntos na rodinha, né? Curtindo o dia. O que os manos falaram ali, eu também não entendi, não. Falou alguma coisa assim, meio que no sentido de... Tipo, sai daqui, alguma coisa, né? Mas não sei se foi pra mim exatamente, porque... Eu não ouvi toda a palavra, né? Olha o restaurante típico aí de frango, né? Realmente, aqui eu tô vendo uns mano encostado, tá ligado? Tipo, vamos dizer assim, à toa, né? Encostado. Mas, sei lá, que se passa na vida do cara. O cara talvez trabalhou o dia inteiro aí e agora tá curtindo na esquina com os amigos, tá ligado? Tá encostado ali. E todo mundo que tá encostado tá fazendo coisa de errado, né? Enfim, rapaziada. Chegamos no Central Park. Central Parkzeiras aí. A Letícia perguntou que horas que escurece. 8 e pouca, né? Daqui 1 hora. Chegamos, ó. Andamos muito hoje, cara. Estamos aqui no fim do Central Harlem. Aqui começa o Central Park, né? E vocês sabem que o sinal no Central Park ele não funciona bem. Então vou acabando nossa live por aqui, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Lenox Avenue e Central Park North. Foi o que a gente andou aqui hoje, né? Eu vou tentar chegar perto, mas eu sei que o sinal aqui é fraco. Vamos chegar perto só pra dar uma olhadinha aqui no começo do Central Park, pra, né, não ficar faltando na live. Mas a gente já tá encerrando nos próximos minutos aí. Vamos entrar aqui, vamos ver um pouco como que tá o Central Park aqui. Essa é uma das entradas, né? Essa é a entrada norte, como eu falei pra vocês.
Esse, eu acredito que esse aqui foi o laguinho, tá ligado? Que a gente atravessou na época que tava congelado, né? Aí, ó, Central Parkzinho, tranquilo. Aqui já é vibe de Central Park, os ganso canadense, né? Outro dia o cara na live comentou assim: ganso canadense no Canadá é só ganso. Falei, puta que pariu, que piada besta, né? É, mas é verdade, é só ganso mesmo, né? Chegamos aqui na área dos ganso canadense, que tem um lagão bonito, né? Com as pedras e os arranha-céus lá no fundo. Típico de Manhattan, né, rapaziada? Olha os gansinhos aqui, vamos dar uma mostrada. A natureza tá linda em Nova York, né? Vamos ver aqui. Esses são os famosos gansos canadenses, né? Que no Canadá eles somente são gansos. Lê os pics da galera. Vou ler, cara. Se tiver algum aqui, eu vou dar uma olhada. Olha o gansinho aí, bem tranquilo. Uns patinhos, né, cara? Deixa eu virar aqui pra mim. A galera tá falando pra ler os pics, né? Eu vou ler, se tiver algum pix da rapaziada aqui, eu vou ler. Só um momento aqui. Chegamos aqui, a gente caminhou, cara, 8 km, acredito. Depois eu vou colocar lá no Instagram, foram 8 km aí na live de hoje. Bastante coisa. Eu não planejei tudo isso, só tipo olhei no mapa assim e falei, ah, é por essa rota aqui que eu vou. E até que meio que deu certo, não travou, né? Muito bacana aí. Tem lugares em Nova York que não trava, tem outros que travam, infelizmente. Deixa eu ver, rapaziada do Pix aqui, ó. Vou dar um salve aqui. Olha só, teve a primeira lá que foi a Oslane. O Gabriel Silva Salles, tamo junto. Vou mandar mais um pouquinho aqui enquanto eu leio. Pera aí. Deixa eu abaixar aqui. Aí. Salve aí pro Gabriel Silva Salles, tamo junto. Acompanhando aí de Lavras, Minas Gerais, é nóis que voa, deixa eu passar longe aqui, senão o bicho me ataca, né? Salve aí pro Pedro Renato Nascimento, manda um salve pra Friburgo, Rio de Janeiro, tá salvado aí, galera do Rio de Janeiro, é nóis. Salve aí pro Jonathan da Costa, tamo junto, Jonathan da Costa. Ele colocou aqui salve pra onde? Só pra dar um salve mesmo, pelos vídeos, não mandou dar salve pra lugar nenhum. Então tá joia, tamo junto, meu querido. Tamo aqui o Gerdson de Souza, tamo junto, valeu pelo Pix aí, meu querido. Grande abraço pra você, salve pra Distrito Federal, Brasília. E aqui por último, um salve pro Igor Silveira. Meu pai me viu assistindo sua live ontem e me contou uma história que eu não sabia. Ele não conseguiu trabalhar aí por causa do visto. Abraços. Salve pro Igor Silveira aí, mandou um Pixão, um monstro pra nós aqui, deixa eu virar. Tamo junto, cara. Seu pai não conseguiu trabalhar aqui, né? Ponto de visto. Muito comum aqui, as pessoas precisam de certos vistos. Aqui é um dos lugares mais complicados pra imigrar, né? No mundo aí. Então ir pro Canadá é muito mais fácil. Cara, que passarinho bonitinho, velho. Tamo junto aí, mandou um pixão top pra nós. Vou mostrar aqui esse lago com o passarinho bonito ali. Meio sujinho, né? Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado. Aí o passarinho que eu queria mostrar sumiu, né? Mas tem aqui um aviso falando pra não alimentar a vida selvagem aí, né? Do not feed the wildlife. Vamos seguir ali. Deixa eu ver aqueles filhotinhos ali. Tem um pessoal fazendo piquenique. Olha que bacana. Quero ver esses filhotes de ganso aqui. Tem muito, né? Que tá na época de reprodução aí dos animaizinhos, né? Vamos ver aqui. Que bonitinho. Olha só, velho. Os gansinhos canadenses mini. Nunca tinha visto desse tamanho adolescente, né? Que eles estão aí. Nossa, que legal, velho. Então acabamos a live aqui com essa vista maneira aí dos gansos canadenses. O pai ali no fundo, prestando atenção. A mãe ali pegando uma graminha. E os filhos, né? Esperando pra crescer, pra virar gansão canadense. Aqui é o fim, né? Vocês podem ver, eles estão fazendo a construção aqui. Não dá pra seguir por outro lado, mas dá pra ir, dá pra continuar aí, né? Central Park tá aí. Daria pra andar aí, só que o sinal é muito fraco dentro do Central Park em si. E aí ia estragar essa live top que ficou, né? Essa livezinha maneira que a gente fez aqui hoje, do Bronx ao Harlem,
até o Central Park. Então, voando, vou voltar por aqui. Só passar ali pelo outro local ali, a gente já vai terminar. Eu vou voltar lá pro metrô, vou pegar o metrô, né? Pra poder voltar. O pessoal perguntando se tem nóia aqui. Não tem nóia não, gente. Aqui tá bem tranquilo, só o pessoal de família, o pessoal fazendo piquenique, né? E é isso. Lá já é o East Harlem, né? Esses prédios que vocês estão vendo aí na esquerda. Porra, eu vi um passarinho tão bonito, queria mostrar pra vocês. Passarinho com uma marca vermelha no peitinho dele, assim, sabe? Nunca tinha visto. Uma marca laranja, num passarinho todo preto. Diferente mesmo, tá ligado? Mas o passarinho foi embora, cara. Não consigo mais avistá-lo aqui. Já ia sacar o Google Lens, né? Pra gente tentar ver que espécie que é. Talvez era um desse, mas esse aqui não tem a listrinha preta. Esse aqui ele é vermelha, né? Esse aqui é só preto. Vou virar observador de patos, né? Chegamos, rapaziada. Bora subir aqui. Malcolm X Boulevard, se vocês quiserem entrar aqui um dia nesse mesmo local que eu tô aqui. É Central Park Norte, Malcolm X Boulevard com a 110. Certo? Então deixa eu virar aqui. Tamo junto aí, rapaziada. A gente volta amanhã com mais lives. Amanhã eu não sei como vai ser. Eu tenho um tour amanhã das 9 às 9 às 2. Então, obviamente que nesse horário aqui, né, das 9 da manhã às 2 da tarde, eu não vou estar fazendo live porque eu vou estar ocupado trabalhando. Mas depois, provavelmente, a gente vai fazer uma livezinha, não sei onde vai ser. Mas a gente se vê amanhã aí, como sempre, certo? Valeu aí, Sidney, valeu Winston Bezerra, tamo junto. Valeu, Eliane, valeu, Nelson, valeu, Zica das Bicudas. Valeu aí, meu querido Felipe, é nóis que voa. Bora marcar live aí essa semana, Felipe. Valeu a Vanessa aí, nossa moderadora. Tamo junto. Valeu toda a rapaziada que contribuiu com a gente aí hoje. No superchat, no like, na visualização. Só de estar aí assistindo, o Beatrix já fica feliz. É nóis, rapaziada. Bora lá pro metrô. A gente vai entrar juntos no metrô então, né? Como prometido aí. Eu vou até tirar o cabo pra ficar um pouco mais tranquilo, né? Se a barra tiver muito pesada lá no metrô, não vou ficar filmando muito não, rapaziada. Se tiver tranquilo, a gente filma aí sem problema, né? Certo? Aqui é o metrôzão. Vou pegar o 2 ou o 3, vou descer na Times, né? Que é rapidinho mesmo. Bom, as frases escritas aí, ó. I believe in a society, acredito na sociedade e tal, né? O Manão já passou ali sem pagar. Na tranquilidade, né? E eu vou pagar aqui com meu celular mesmo, né? Samsung Pay. Tá vindo um trem aqui, mas não é o que eu preciso pegar não. Esse aqui é outro. Ele volta lá pro Bronx, né? A gente tem que ir para Downtown. Aqui vai para Uptown, né? Então não é a nossa estação. Quer dizer, é a nossa estação, mas não é o nosso trem em si, né? Não tá muito barra pesada não, podia estar pior aqui. E a gente vê muita presença de umas pessoas assim que estão fora de si, tá ligado? O pessoal
mano, não sei nem explicar que situação que o pessoal tá, tá ligado? O pessoal não fala nada com nada, sai empurrando todo mundo, tá ligado? Isso tem aqui, tipo, não tem o que fazer, né? Porque são pessoas que moram aqui, cara. Ó, o nosso trem tá chegando aí, ó. Então bora, rapaziada, tamo junto. Mas que boa, vou pegar o trem 3 aí, ó. Valeu demais aí, a gente se vê amanhã. Fui.